Sobe essa catzara, pia mupits e kimai. Muito tempo atrás, dizem que um monstro esteve aqui. Sirvo de rabo branco. Sorry. Maui. Nita. Thank you.
quando meu pai me falou que eu estava pronto para Kutamya, a grande caçada. Era bem pequena. Então, mamãe te levou para catar remédio. Mas eu e meu pai subimos as montanhas. E chovia bastante. Tudo estava molhado. Rastejamos pela lama, o fio do meu arco estragou e... Você cochilou. Eu só tava esperando ele voltar. Agora vai ter que atravessar o rio pra pegar. Cuidado pra não molhar seu arco. Tabi. Hoje de manhã, no céu, eu vi um sinal. O pássaro do trovão. Eu tenho treinado. Chegou a hora e eu tô pronta pro meu Kutamya. Tem certeza que tá pronta? Quer caçar um bicho que também caça você? Atsa. Você treinou ele bem. Foi fácil. Ele é inteligente. Nem toda criatura inteligente é fácil de treinar. Isso é pro joelho ruim do chefe? É, está piorando. Você não colocou toda a laranja. Quem te ensinou sobre Totsi a laranja? Você. O teu pai te deixou isso para cortar os tubérculos. Eu quase matei um cervo com ela. Tá, mas não se come com quase. Menina, você faz... tantas outras coisas, bem. Por que quer caçar? Porque todos acham que eu não consigo. Ah, um vento desses, ele traz um falcão vermelho. Devia ter escutado a minha história. Pensei que a gente não tinha tempo para cochilar. Já está bem afiada. Traga uma Totsia laranja.
pode levar uma flechada se esgueirando assim. Quem tá se esgueirando? Quem convidou você? Nós não precisamos de uma cozinheira. Ela vai ficar. Ela rastreia bem. E se acharmos o Pui com vida, ela conhece os remédios. Agora tem que achar logo esse felino. Vou achar. Eu sei. Porque tem que achar. Não estamos procurando lobos. Não foi um lobo. Estão vendo esse osso esmagado? São fezes de leão. O felino que fez é grande. Isso tudo vai matar ele. Não vai matar. Só vai esfriar o sangue. O Tami quer ficar e caçar. Vamos. Eu vou com você. Eu dou conta do leão. Assustado o felino na toca. Deixa comigo. Fica com o Pui. Ele também precisa da sua ajuda. Não temos tempo para ficar conversando. Temos que levar ele para casa. Manão Tsoi. Thank you.
Não temos tempo para te esperar. Olha. Pode ser rastro de urso. Talvez. Mas é um urso enorme. E por que ficou de pé e que estripa uma cobra desse jeito? Precisamos ir em frente. Não. Eu tenho que avisar o meu irmão. Paca, vai com ela. Estamos no território de caça dele. Por que você voltou? Eu achei um rastro. E era enorme. Eu não tenho medo de ursos. Eu acho que não é um urso. Eu não sei o que é. Eu nunca vi nada parecido. Tirou a pele e estripou uma cobra. Seja lá o que isso for, estamos na toca do felino. Temos que dar um jeito nele primeiro. Vamos. Ele vai pensar que está nos caçando. O caçador não espera. Ele caça. Podemos perder uma noite aqui. Também podemos caçar a noite toda na mata e não achar nada. Se você tem medo de caçar, volta para a tribo, que é o seu lugar. Vamos fazer do jeito dela. A gente põe uma isca e eu atraio o felino até vocês. Espera. É a hora, Naru. Kutamiya. Quando o leão vier, você fala a frase. Você só vai até aqui. Acabou. É o fim. Não importa se ela está afiada, se você tem medo de usá-la. Você acha que está pronta? Você nunca enfrentou um leão. A boca é cheia de dentes que são como flechas. Para rasgar a sua carne e esmagar os seus ossos. Quando seu irmão voltar, eu e ele vamos achar o leão e matar ele. Thank you.
O teu irmão te carregou até em casa. Ok, mas e o Leão? O Tabi foi atrás dele. Eu tenho que achar ele. Não, você precisa descansar. Ica, bebe esse chá. Ica! O Pui sobreviveu. Graças ao seu remédio. Tem algum outro bicho na mata? O Tabi precisa da minha ajuda. Se o teu irmão precisasse de você, ele não teria te trazido de volta. Você acha que o motivo para Kutamiya é provar que consegue caçar? Mas só existe um motivo. Sobrevivência. Tome Kima! Tome Kima! Naru! Chefe guerreiro. Naru! Tá indo aonde? Conseguimos! Não. Nós não conseguimos. O que você acha que deixou aquele rastro? E estripou aquela cobra. E antes de eu cair, eu vi luzes nas árvores. Naru! Tem algum outro bicho na mata? Se tiver, eu vou pegar. Nós temos que voltar lá. Ir além, depois do topo da serra. Não. Bom, eu vou caçar sozinha, então. Você não pode. Eu preciso da sua permissão, chefe guerreiro. Não é questão de permissão. Você não pode. Eu tive que trazer você de volta. Eu sei caçar. Tem razão. Não conseguimos. Eu consegui. Você tentou. Você não... conseguiu trazer para casa.
Se eles não enxergam, mostre a eles. Kima. Na próxima você cozinha.
Kimar. Nós temos que achar o que deixou aquele rastro. Aqui sim. Sabe, yatsara tsaku arata apa'a yamoku. Sari? Thank you.
Vieram fazer o que aqui? Procurar você. Seu irmão mandou a gente te levar pra casa. Onde ele tá? Procurando você, do outro lado do caminho. Aonde você vai? Eu vi ele. Viu o quê? Hulk deixou aquele rastro. O urso? Tinha um urso, mas tinha outra coisa. E era enorme. Eu só consegui ver depois que ele ficou coberto de sangue, mas parecia... um mupsi. Você viu um monstro de histórias infantis? Ele derrotou e matou um urso com as mãos, facilmente. E por que não matou você? Para! Você vai pra casa. Já chega! Sua arma? Bebam água e descansem um pouco. Fiquem juntos. Mas e o Tab? Ele encontra a gente na tribo. Eu mandei ficarem juntos. Eu tenho que ir na moita. Você quer que eu faça aqui? Água. Olha a sua cara. O que você acha que mandou os gambás pro nosso lado?
E ele pegou a gente. Elle va nous ralentir. Non. Par la façon qu'elle courait, je crois qu'elle a vu. Você viu? Eu falo muitos idiomas. Você é comanche, não é? Fala de cima. Não. Eu sempre vou utilizar. Você deveria nos ajudar. Acho que a criatura é um caçador. Atrás da presa mais forte. O que você sabe? Ele matou todos os seus amigos. Não. Ele não matou todos. Se fosse inteligente, nos ajudaria. Não é sauvage! Sortez-lui de la sacrée pointe! Façon redevenante. Il va nous aider. Fais le saigner.
muito ferido? É, eles tentaram. Desgraça. O bicho que os brancos estão tentando pegar é o que você foi atrás? É o que você rastreou? É. É o que você escolheu para Kutami? Está vindo. Iscas. Ele vai nos pegar. Não. Não. Ele não quer isca. Ele não caça assim. Antes dos caçadores me capturarem, ele me viu. Ele veio na minha direção. Ele não me viu como ameaça. Quer saber como eu matei aquele leão? O seu plano. A árvore. Você enfraqueceu ele. Você acabou com ele, Naru. Você vê o que eu não enxergo. Você sempre viu. Eu não sei se esse bicho pode ser morto. Se ele sangra, conseguiremos matá-lo. Thank you.
enchente quando a gente era pequeno. Eu vi um castor com as pernas presas entre duas pedras. A água subia muito rápido. Ele sabia que ia morrer. Ele arrancou a perna com os dentes. O quê? On va frapper les autres! Et le chien? J'aime le chien. C'est mieux que le castor. Me ajuda. Tem remédio?
ajuda. Que eu te ensino como usar isso aqui. Por favor. Por favor. Pegue o pó e coloque-o na arma. Nem muito. E depois disso? Depois, você pega a bolinha e o pano. Põe na arma. Depois disso, pega aquela varreta ali. Empurra umas 3 ou 4 vezes. Me dá. Última coisa. Tudo bem. Põe o pó aqui. E depois, puxa isso que ela dispara. Só isso? Por favor. Tá doendo. O que é isso? O que está acontecendo? Eu estou congelando. Por favor, não me deixe aqui. Ele não consegue ver ele. Thank you.
É melhor a gente ir. Tabi. Foge, Naru. Ele me vê como ameaça. Eu vou só até aqui. Acabou. É o fim. Não. Leva o bicho pra casa. Acha que eu não sou uma caçadora como você? Isso não é tempo!
perceber que eu tô matando você. Thank you.
Terras que sejam mais fáceis de defender. Versão brasileira, Bluebird.